acreditem que estas medidas e o pacto de agressão que assinaram eram inevitáveis por causa da dívida para sossegar os mercados. Em relação à acalmia dos mercados, a resposta foi dada pela Moody's ao colocar Portugal no lixo, apesar do pacto de intervenção externa e da atitude obediente e servil do governo português, com o propósito de dobrar a parada dos sacrifícios aos trabalhadores e ao povo. Em relação à dívida, quem pode, de boa fé, acreditar que os problemas se resolverão seguindo o mesmo caminho, as mesmas receitas, as mesmas políticas que levaram à sua colossal dimensão e que são as soluções da Troika do Governo? Veja-se o exemplo da Grécia. Aplicaram rigidamente as mesmas medidas que querem para Portugal. A Grécia hoje está pior. Deve mais, tem mais desemprego, tem mais recessão. Se isso aconteceu na Grécia, obviamente, se aqui for aplicada a mesma receita, naturalmente Portugal fica nessa mesma situação. Como há muito denunciamos, o endividamento do país é a consequência mais visível da política de desastre nacional da PS, PSD e CDS que impuseram nos últimos 35 anos. É a consequência da desindustrialização, do abandono da agricultura, das pescas, de privatizações, de financiarização da economia, da submissão ao grande capital nacional e estrangeiro. Um processo que se acentuou por via da adesão ao euro, das políticas restritivas impostas. É consequência igualmente da transferência para o Estado, para os contribuintes dos prejuízos do setor financeiro, que tem no BPN o mais vivo exemplo da má gestão, da dilapidação do património do país, cuja privatização conheceu um novo avanço esta semana. A estratégia foi sempre clara: transferir para o Estado as consequências das fraudes, da roubalheira, dos crimes, dos gestores, dos banqueiros e outros amigos que ao longo dos anos se aproveitaram do BPN para voltar a entregar o banco em limpo a qualquer setor privado. Ou seja, camaradas e amigos, nacionalizam-se os prejuízos e privatizam-se os lucros. Ganham o capital, mas quem vai ter que pagar os milhares de milhões de euros dessa roubalheira, desses crimes, dos banqueiros e de outros, seremos todos nós. Será o povo português, beneficiando assim uns e penalizando quem não teve culpa nenhuma, que foi o povo, que foram os trabalhadores. Foi com esse objetivo. Que agiu o Governo e que este Governo também, o Governo do PS e que este Governo quer concretizar. A solução podia ter sido outra, camaradas. O BPN tem 1.600 trabalhadores e mais de 230 balcões. Recuperado o BPN, devia ser um novo banco público, vocacionado para áreas específicas, com potencial para poder pagar ao Estado, a todos nós, os prejuízos que os partidos da Troika quiseram transferir para o bolso dos portugueses.